5 minutinhos brincando aqui um pouco com você, só para dar tempo do pessoal ir Entrar. conectando. Isso. Mas acho que já deu, né? Já deram 5 minutinhos? Se Podemos não deu, começar. Que bom que melhorou. vamos começando. Ótimo. Certo? Galera, em relação às perguntas que a gente sempre fala aqui, a gente deixa nos minutinhos finais, tá certo? Caso surjam dúvidas e não dê pra gente ler durante a live. Uma sempre vai estar olhando enquanto a outra tá Sim. falando, sempre vai estar de olho para ver se surge alguma pergunta e a gente anota. Mas vamos deixar mais pro final, tá bom? Pra gente não ser interrompida o tempo inteiro. E hoje, até falei com a Paula aqui antes da gente começar, que a gente vai tentar realmente se restringir ao tema. Então, todas aquelas perguntas que às vezes são de cunho nutricional, sobre os alimentos e tudo mais, a gente vai deixar para uma próxima oportunidade. Vira e mexe, a gente faz algumas lives que envolvem algum desses conhecimentos e tudo mais, a gente vai deixar para um outro momento. Hoje a gente realmente queria se fixar no tema, porque eu acho que cada vez mais a gente tem visto um movimento geral. E muito se fala a respeito de alimentação, de restrição, de transtornos alimentares, do quanto que as pessoas estão vivendo em dieta, estão perdendo a paz ao mesmo tempo. E a gente queria poder falar um pouco mais sobre isso. Queria até que a Paula começasse hoje falando o que que é para uma nutricionista o final de uma dieta, o que que você caracterizaria como o final Eu de um assim, processo. pronto, de um acompanhamento nutricional, né? Sim. Eu, nutricionista, a gente, assim como médico, dá alta pro paciente, tá certo? E via de regra, já teve paciente até, para vocês terem uma ideia, que na primeira consulta eu queria dar alta. Sério mesmo. E se provavelmente os pacientes que eu fiz estiverem assistindo, eles Vão vão se saber, vão identificar. se identificar, pois é. E geralmente quando é que eu dou alta? É, quando eu vejo que a pessoa tem completamente a consciência formada em relação a uma boa alimentação. Hoje a informação ela tá tão acessível, isso óbvio, sempre traz coisas positivas e negativas, mas para aquelas pessoas que se interessam, que correm atrás da informação, que estudam realmente, que se preocupam em estudar a fundo às vezes, muitas vezes ela já vem dominando, que ela vem dominando tanto o assunto de uma boa alimentação, que não é um assunto tão complexo assim, se a gente pensa apenas em manter saúde, se a gente não está querendo, óbvio, melhora, quando a gente fala de melhora de performance esportiva, se a gente está falando de uma melhora de composição corporal, quando a gente já fala daqueles detalhezinhos finais ali, é óbvio que para isso, uma pessoa que estudou a fundo o assunto, que estudou, que dedica se dedica anos da sua vida a estudar aquilo, é claro que ela vai estar gabaritada para te passar informação de bandeja, né? Você não tem que sair correndo atrás da informação, apesar de que essa informação está aí na maior parte do tempo até livre para quem quiser ter acesso. Mas quando a gente fala só de saúde, principalmente, hoje a gente tem muita informação disponível e eu recebo muitos pacientes no consultório que já tem uma boa gama de informações realmente, que já entende muito bem boa parte do que tem que fazer. E com algumas explicações ali no consultório, eu já diria que aquela pessoa está pronta para seguir a vida simplesmente sozinha, que ela não precisa ter um profissional ali ao lado dela acompanhando. Então é claro que isso vai depender de mil fatores, vai depender se a pessoa, se ela tem alguma patologia importante, ou se ela tem alguma doença importante. É claro que se a gente fala de uma doença importante, não, nunca seria dado uma alta na primeira consulta, né? Se tem alguns casos que exigem realmente um acompanhamento. Mas quando o objetivo ele é meramente saúde, essa pessoa não tem grandes questões de saúde, de doença, digamos assim, importantes, às vezes a alta ela acontece de maneira muito breve. E na verdade o que eu acho que tem que buscar, Van, e esse é um ponto importante para que a pessoa realmente consiga seguir sem um planejamento alimentar, sem ter que estar com um papelzinho dobrado embaixo do braço, sabe, seguindo para qualquer lado, com aquela dieta ali na mão, tendo que seguir ponto a ponto do que o nutricionista falou, é principalmente que a pessoa entenda o que ela tem que fazer. Eu acho que todo paciente, digamos assim, deveria cobrar isso do profissional que acompanha ele. Então você não tem que saber simplesmente ou decorar, digamos assim, que você tem que comer depois do treino 150 gramas de frango com mais 200 gramas de batata doce. Não, por que que você está fazendo isso? O que é carne? O que é batata doce? Minimamente você ter o conhecimento dos grupamentos alimentares, dos três principais grupos alimentares que são carboidrato, proteína e gordura. Se você minimamente tem a noção disso e entende o porquê das coisas, eu não estou falando em se aprofundar, tá? Eu não estou falando que você tem que entender que a proteína X, Y ou Z vai estimular a via tal.
Não, não precisa entender de bioquímica, não precisa sair da sua área de atuação, digamos assim. Mas você entender minimamente que carne representa proteína, que batata doce representa carboidrato e depois de um treino é importante você unir esses dois grupamentos, por exemplo. Essa é uma informação que você pega, leva para o resto da sua vida e você sempre vai saber como se alimentar depois do treino. Você não vai precisar de um papel onde está lá prescrito que são 150 gramas disso e 200 gramas daquilo, entendeu? Até para você não se limitar apenas do planejamento alimentar. É, então, o que é que dá raiva às vezes o nutricionista do tal da dieta do frango com batata doce, que eu citei o exemplo? É porque não precisa ser só frango e batata doce. Frango é muito bom, batata doce é muito bom, mas não precisa ser só isso. Uhum. Porque batata doce é igual a inhame, que é igual a mandioca, que é igual a banana, que é igual... Existem diferenças entre esses alimentos? Claro que sim. Alguns vão ganhar no teor de vitamina X, outro vai ter um pouquinho menos disso. Mas, gente, se vem da natureza, todos eles vão trazer algum tipo de benefício pra gente. Alguns vão ganhar em um aspecto, outros vão perder em outro aspecto. Uhum. Enfim, sempre vai ter uma diferença. Mas tem um balanço, né? Exato. No geral, ocorre um... tem um balanço natural. Então, a ideia, Van, para que esse balanço aconteça é justamente variedade. Uhum. Então, a gente não precisa ficar preso a dois alimentos exclusivos. Frango e batata doce não são os melhores. São alimentos muito bons, assim como existem vários outros que também são equivalentes a eles e são tão bons quanto. Uhum. Entende? Então, você entendeu o porquê das coisas, a lógica daqueles alimentos terem sido organizados no seu planejamento daquela forma... Faz toda a diferença para que você consiga se libertar daquele planejamento em breve, que você consiga seguir com suas próprias pernas, digamos assim. Eu acho que um outro ponto que é bem importante da gente poder frisar é que o quanto que quando a gente fala de parar uma dieta ou de qual é o final de uma dieta, a gente também tem um entendimento de que assim, quando a sua alimentação ela se torna uma restrição, porque ela vira uma dieta, talvez seja um dos melhores pontos para você parar e reavaliar se realmente está valendo a pena dessa forma. Porque eu acho que uma das coisas que a Paula vê muito no consultório dela como nutricionista, e eu vejo muito no meu consultório como psicóloga, que assim, a maioria das pessoas hoje faz dieta, automaticamente torna-se restrição, automaticamente faz com que essa pessoa vá piorando gradativamente a relação dela com a comida até um ponto em que ela já não sabe mais o porquê que ela está fazendo aquilo. Verdade. Ela simplesmente faz de maneira automatizada, eu não posso comer tais alimentos, vira uma regra geral. E assim, o convívio social é alterado. O convívio é muitas vezes até assim, o fato de você aceitar ou não aceitar um convite para um determinado lugar, e de repente ela está fazendo algo em que aquela restrição muitas vezes não faz nem sentido dentro dos objetivos dela mais. É verdade. Porque começa a faltar. Sim, com certeza. Muitas vezes a restrição, ela passa a ser desnecessária. E no fim das contas, o que eu sempre converso com meus pacientes, o primeiro dia que eu vejo... Beleza, gente, o pessoal está dando um recado, dizendo que vai estar aqui amanhã. O principal recado que eu passo para o meu paciente quando eu tenho contato com ele pela primeira vez é que eu espero realmente que ele não esteja ali no meu consultório para fazer uma dieta. Uhum. Porque dieta, onde você pensa assim, nossa, não vou começar agora uma restrição, agora eu tô de dieta, agora eu não posso mais comer. Vai dar certo agora porque eu tô de dieta. Cara, ou você muda essa mentalidade, ou você entende que você tem que comer bem ao longo da sua vida. E que isso não significa restrição 100% do tempo. Você realmente deveria se sentir obrigado a fazer boas escolhas a maior parte do seu tempo. E se você tem um paladar infantil, se você não gosta de comida de verdade, de comida de qualidade, não gosta de legumes e verduras, sinto muito. Você tem que começar a mudar esse seu hábito agora mesmo. Então, na verdade, quando a gente fala... Por uma questão de saúde a longo prazo. Uma questão de saúde, claro, a longo prazo, sem dúvida nenhuma. Então, essa cabeça, essa mentalidade que a gente tem de estou de dieta ou não estou de dieta. Se eu estou de dieta, eu faço exatamente à risca o que o meu nutricionista disse. Mas também quando eu não estou de dieta, se eu viajo, eu enfio o pé na jaca 24 horas do dia em todas as refeições, eu faço questão de comer mal. Uhum. Então, assim, esquece. Aproveita o momento de seguir um planejamento alimentar, de seguir uma dieta, digamos assim, para você realmente construir bons hábitos.
E comecem a entender de uma vez por todas que mais cedo ou mais tarde todo mundo tem que entender que tem que se alimentar bem. É, não existe essa pessoa no mundo que tenha, que possa se dar ao luxo, digamos assim, se é que isso é um luxo, de comer porcaria o tempo inteiro e manter uma boa saúde ao longo do tempo. Não existe essa opção. Então, essa conta vai chegar em algum momento. Essa conta chega em algum momento, com certeza. Para alguns um pouco mais cedo, para outros um pouco mais tarde, mas ela chega. É, então é isso, gente. A ideia é, enquanto você está seguindo um planejamento alimentar, e óbvio que ao longo da nossa vida a gente vai ter mais momentos de foco e momentos de menos foco, digamos assim, mas o que a gente tem que aprender, até mesmo quando a gente busca um nutricionista, que provavelmente é um desses momentos de mais foco na vida, seja pelo motivo que for, aprenda nesse momento do segmento do planejamento alimentar a se alimentar bem realmente. Não faça isso de uma forma mecanizada, de uma forma em que você, enquanto você está motivado para seguir aquelas anotações naquele papel, tá tudo certo. Mas a partir do momento que você simplesmente acha que deu tempo ou que chegou ao seu objetivo, tá na hora de abandonar aquele papel dali, você acabou não colhendo fruto absolutamente nenhum, entendeu? Principalmente com relação à saúde. Uma das coisas mais comuns da gente ver em consultório são pessoas que, às vezes, por exemplo, perdem um grande volume de peso e depois voltam a engordar. Bom, por que isso acontece? Com certeza essa pessoa trabalhou muito mais em restrição alimentar do que em mudança de hábitos. E muitas vezes adquire aquele teor de que assim, agora que eu já emagreci, eu já posso comer certas coisas. E quando você consegue entender que, na verdade, você sempre pôde comer aquilo, a questão são quais são as suas escolhas em determinados momentos. Então, se você entra numa alimentação seguindo essa regra de que, esses alimentos eu posso, esses alimentos eu não posso, isso daqui em dieta eu não posso... Quando você chegar no seu objetivo de uma perda de peso, ou até que seja até de uma mudança de hábitos, mas a comida ela passa ali a ganhar um status de que assim, agora eu já posso. E normalmente as pessoas tendem a exagerar nesses momentos, né? Com certeza. A gente precisa entender que ter uma boa relação com a comida significa conhecer os grupos alimentares, como a Paula disse, né? Entender quais são os alimentos que realmente eles devem ser utilizados numa mínima escala na sua alimentação, pelo grau do quanto eles podem prejudicar, por exemplo. Perfeito. Um exemplo fácil, alimentos industrializados. Então, quanto menor for a sua utilização, melhor. Claro. Não significa não utilizar em momento algum. Exato. E para isso é importante também, um dos aprendizados com o seu nutricionista, é saber interpretar rótulo, né? Saber ler listas de ingredientes, saber o que você está comprando. Porque senão a pessoa fica presa ali naquela lista e naquele produto específico que o nutricionista passou pra ele. Se não encontrar aquele aquela produto, ferrou. Marca, né? Exatamente. Marca. Se não encontrar aquilo, ferrou. Ferrou, não tem mais. Não existe outra opção. Ou é aquilo ou não é nenhuma outra. E geralmente não é assim. A verdade, o lance é que você tem que entender o porquê foi passado aquele produto, aquela marca. Provavelmente é um produto que você vai ler a lista de ingredientes e que é um produto super do bem, com o mínimo possível de aditivos químicos. Por isso ele foi passado. Mas assim como existe ele, existem provavelmente vários substitutos à altura. Então, se você ficar só ligado no que foi prescrito ali no planejamento alimentar, sem entender o porquê que foi prescrito esse alimento, você sempre vai ficar preso àquele papel. Sim. E nunca vai poder se libertar da dieta. Né? E é isso que a gente está falando aqui. Então, eu acho que a depender do objetivo da pessoa, então se a gente, como eu falei antes, se a gente fala de melhora de composição corporal e a depender do nível que a pessoa está em termos de melhora de composição corporal. Ou se a gente fala de performance esportiva, isso, na maioria das vezes, exige, digamos assim, um planejamento alimentar mais específico, principalmente performance esportiva, que é uma coisa que é muito detalhista. Então, depender do esporte que você faça, do tipo de melhora que você queira de rendimento, a gente pode trabalhar não só com os alimentos, mas com suplementos, que a coisa aí passa a ser realmente bem individualizada e bem personalizada. Você vai precisar de um profissional. Mas quando a gente fala do maior objetivo que todo mundo deveria buscar, que é saúde, a gente não precisa estar preso a um planejamento alimentar, definitivamente. Você busca o profissional para te dar aquela ajuda inicial, mas o que a gente quer realmente, o que todo profissional da nutrição quer, é que em breve, o mais breve possível, você esteja andando com suas próprias pernas, que você não precise de um papel. É independência. É de que o paciente consiga priorizar o que é melhor para a saúde dele e que ele siga esse caminho. Não é
não é você ficar preso não só aos rótulos, mas também, de alguma forma, a esse papel, a essa dieta, saber fazer boas escolhas em qualquer situação. Exato. Um exemplo, as situações, por exemplo, do dia a dia, né, aquela brincadeira, de segunda a sexta-feira eu consigo fazer boas escolhas, mas no final de semana é muito difícil. Uhum. Ou seja, ninguém vive só de dia de semana ou só de final de semana. Então, perfeito, tem que ter essa maleabilidade de, muitas vezes, pode ser que dentro dos seus objetivos e que dentro da sua vida, vale muito mais a pena você fazer a sua alimentação com um foco X, por exemplo, de segunda a sexta-feira, mas porque você sabe que aos finais de semana você abre um pouco mais esse gargalo, vamos dizer assim, mas aprende a retornar sem perder o controle. Então, exato, você vai criando estratégias que são melhores para você. Teve uma pessoa aqui no meu Insta que falou assim, alguns pacientes são viciados em regras. Eu concordo. Algumas pessoas, elas necessitam dessa regra para sentir que elas estão no controle dentro do plano. Porém, isso não é bom, porque significa que essa pessoa dificilmente ela vai conseguir ter maleabilidade, ela vai conseguir levar isso para a vida dela. Ela sempre vai ter que ter alguém, de alguma forma, ditando regras. E talvez seja interessante fazer uma reavaliação para ver se não precisaria encarar de uma outra forma para ter mais independência, para ter mais flexibilidade para a vida também. E esse é o lance do conhecimento. Sim. Eu acho que a partir do momento que você passa o conhecimento, então, eu acho que qualquer profissional de saúde acaba sendo um professor no consultório. Sim. Se você resolve trabalhar com clínica dentro de um consultório, saiba que você vai ser um professor. E seja bom em passar a informação. Porque no final das contas é isso que você tem que fazer. Você tem que empoderar o seu paciente para que ele ande com as próprias pernas, entendeu? Eu acho que um outro ponto que também é muito importante é quando a gente entende que, assim, quanto mais restrição as pessoas trazem para sua alimentação diária, maior é o risco de desenvolver um impulso alimentar ou até mesmo uma compulsão alimentar. Então, saber fazer boas escolhas faz com que você possa comer um brigadeiro, por exemplo, mas que você também volte a comer os outros alimentos de maior prioridade e ponto. Sem que isso seja um grande problema, né? Exato. A comida, seja ela qual for, desde a comida mais fitness, vai, eu odeio esse nome, mas mais saudável, até um alimento que às vezes é um brigadeiro feito de leite condensado e por aí vai. Tá falando marca, eu não gosto de falar marca, mas não tem outro jeito. Ele tem também outras funções que não é só alimentar o corpo. Sim. Tem uma questão de como aquele alimento é utilizado, qual é o afeto que você tem por aquele alimento. Um brigadeiro, por exemplo. Quem que não lembra de comer brigadeiro em festa de criança? Hoje um brigadeiro X ou Y que a avó fazia ou alguma pessoa da família fazia, do enrolar os brigadeiros na todo mundo na cozinha. Então, é muito mais do que o alimento em si. Tem um entorno em volta, né? Tem uma afetividade que está ligada ali com o alimento e que é muito importante que a gente tenha ideia de que a gente nunca vai poder fugir disso. E se a gente fugir, a gente vai estar tirando uma parte importante, que é o prazer com a alimentação. E ele tem que existir sempre, porque senão a gente está também, por um outro lado, criando um outro transtorno alimentar onde você não tem mais prazer ao se alimentar. Sim. É ter leveza. É ter leveza. Exato. No processo inteiro. Então, não tem que... É o que eu falei do estar em dieta ou não estar em dieta. Tem que acabar com esse pensamento e tem que entender que ou você coloca na cabeça que tem que ter uma boa alimentação e que dentro dessa boa alimentação vão existir momentos eventuais em que você simplesmente vai querer comer qualquer coisa que não faça bem à sua saúde, seja açúcar, seja um produto mega industrializado, não importa o que seja. Seja alguma coisa que marcou a sua infância ou que você está numa festa, você simplesmente gosta e quer comer. Sim. A única consciência que a gente tem que ter é que isso tem que estar na menor parte do tempo. Exato. E não é porque você está de dieta, está no maior nível do foco, que isso tem que estar totalmente ausente da sua vida. Então, o que eu sempre falo pro meu paciente é: não adianta você fazer nada agora que você não faria pro resto da sua vida. Então, às vezes eu recebo pessoas que falam, não, mas o açúcar realmente é algo ruim, então eu queria ficar 60 dias sem açúcar. Na verdade, assim, eu incentivo o meu paciente, claro, eu acho que açúcar realmente não é algo legal, não é algo que deveria fazer parte da nossa rotina. Mas assim, se você por acaso não se imagina ficando o resto da sua vida zerado de açúcar, eu acho que é um pouco desnecessário se propor
tantos dias, digamos assim, para ficar completamente sem, a não ser que você tenha um objetivo muito específico, tá certo? Porque aí dentro da nutrição a gente poderia falar até de algumas estratégias que a gente realmente, a depender do paciente, a depender da doença que ele possa ter, a gente propõe um protocolo que para ele ser um pouco mais hardcore seria interessante. Mas no fim das contas a gente não tem que ficar sem cerveja, sem bebida alcoólica de maneira geral, sem açúcar ou sem gordura trans ou sem aditivos químicos, a gente não precisa ficar sem isso pro resto da vida. A gente só tem que entender que isso realmente é algo que não deveria fazer parte da nossa rotina e que a gente tem que aprender a ser feliz colocando isso na menor parte do nosso tempo. Esse é o ponto. Aqui falaram uma coisa assim, brigadeiro é brigadeiro, a Tati falou, né? Brigadeiro é brigadeiro e cacau com abacate é outra coisa. Eu concordo plenamente. Brigadeiro sempre será brigadeiro e cacau com abacate, xilitol, ou mel, o que você quiser, também é muito bom. Mas não é brigadeiro. A gente tem uma mania de ficar tentando substituir os alimentos. Então, assim, desde um pão que é feito com uma farinha X ou Y, pão é pão. Os alimentos são aquilo que eles são. Eu acho que, claro, não dá pra comer o brigadeiro todos os dias e você pode, eventualmente, comer um cacau com abacate e tudo mais. Para não comer aquele brigadeiro num determinado momento que você está num foco total, pode. Mas a gente ter a ideia de que assim, não vai substituir a vontade por um brigadeiro. Mas vai ser algo que de repente vai te trazer um certo conforto. Se te traz paz na rotina, tudo bem. Acho uma boa estratégia. É uma boa estratégia, mas às vezes é mais. Porque uma coisa que acontece muito, eu vejo muito no consultório. Às vezes a pessoa está morrendo de vontade de comer um brigadeiro, vai lá e faz o abacate com o cacau. Aí não sacia. Não sacia e come mais. Outra coisa, às vezes é melhor ir lá comer dois brigadeiros e encerrar o assunto, e ter paz mental, inclusive, do que ficar tentando essa substituição, né? Uma outra coisa que eu acho que também é importante, assim, quando a gente fala de melhorar a tua relação com a comida, de melhorar a sua relação até com o seu estilo de vida, isso não quer dizer que você não possa procurar pra você, pra mim, o meu objetivo de vida nesse momento é ter um corpo X ou Y. Tudo bem, é uma questão de você, é o que você quer, então tudo bem, então procure isso, procure um nutricionista, faça uma alimentação um pouco mais regrada em alguns pontos, mas eu acho que uma coisa ninguém pode esquecer, se isso começa a tirar a sua paz, se isso começa a se tornar um pensamento, que ele, eu brinco que ele é quase obsessivo, né, você só pensa nisso, e você começa a ver que você se afasta dos seus amigos, se afasta daquele momento do final de semana de uma comemoração, de que aquilo se torna tão importante que a sua fala, até com seus amigos muitas vezes, só diz respeito a isso, tome cuidado. Está, de alguma forma, tirando a sua paz. Então, se é para procurar a sua melhor versão num corpo X ou Y, e é isso que você acredita que neste momento vai te fazer feliz, ok, mas a medida qual é? Tira a sua paz, não vale a pena. Não vale a pena. Me perguntaram se eu atendo pessoas de outros estados, atendo sim. Me mandam uma mensagem no direct que a gente conversa. O pessoal tem feito um monte de pergunta a respeito de, pode tomar chá de hibisco e tal. A gente programou hoje que a gente não vai responder esse tipo de pergunta para que a gente realmente consiga ficar no nosso tema, tá bom? A gente abre outras lives para falar a respeito disso, tá bom? Falaram assim, calorias não importam muito, o que importa são os nutrientes. Verdade, verdade. É aquela coisa, caloria não é desprezível, tá? Não. Então assim, eu como nutricionista não posso chegar aqui na live e dizer assim, não, caloria não importa em nada. Não, óbvio que importa em alguma coisa. Eu adorei, não é desprezível. Não é desprezível a informação. Eu também acho interessante. Não, mas sem dúvida nenhuma, em escala, digamos assim, de importância, a qualidade nutricional do alimento importa muito mais do que o montante, o valor calórico. Sem dúvida nenhuma, tá certíssimo. E é importante a gente ter essa ideia, porque senão começa a virar um oba-oba, né? De que, pode comer tudo, em qualquer quantidade. Exatamente. A gente não tá falando de ter parcimônia, a gente não tá falando de não cair nos excessos e nos extremos, né? Então, isso é muito importante. Até dos alimentos que são saudáveis, sim. Até que ainda a gente tem que tomar cuidado na quantidade. A gente precisa em tudo de um determinado limite. Gente, se você comer muita carambola, dá pra se intoxicar. Dá, com certeza. Pra quem tem problema renal, o caminhão da carambola, o caminhão da alface, o caminhão da carambola faz mal. Qualquer coisa em excesso faz mal. Qualquer coisa em excesso, exatamente.
Então, no fim das contas, gente, ser saudável envolve muito disso daqui, realmente. É você ter mente sã. Uhum. E uma mente saudável, bem provavelmente, se a gente cria muita restrição, se a gente tá o tempo inteiro se cobrando ao máximo, 100%, eu não sei até que ponto as pessoas conseguem realmente lidar tão bem com isso. E eu acho que é desnecessário quando o objetivo é saúde. Sim. Então, eu não tô falando aqui realmente com um grupo de pessoas que escolheu ser um fisiculturista. É o que eu brinco com os pacientes. Ou um atleta. Exatamente, um atleta de alta performance, como é o caso de um fisiculturista. Aí, meu amigo, você escolheu o caminho da restrição alimentar. Faz parte do jogo. Exato, faz parte. É o seu ganha-pão. Uhum. Isso é uma coisa. Mas, poxa, pra quem não vai subir num palco e não tem que exibir um corpo com 3, 4% de gordura, gente, não tem por que a gente viver tão na noia, tão, sabe assim, fissurado com essa questão da alimentação 100% do nosso tempo. Não precisa, é algo muito simples. Ser saudável é muito simples. Uma palhaçada aqui no meu Instagram: quem vai fazer aniversário amanhã e não vai comer doce? Vou sim, vou comer doce sim. Já comecei hoje na hora do almoço, já tinha brigadeiro de colher, gente. Vou comer doce sim, imagina. Como vai comemorar aniversário sem um doce? Não tem como. Se quiser fazer brigadeiro pra mim, faça, viu? Que a pessoa que faz o brigadeiro não fala, né? Gente, eu perdi o papo aqui no meio. O pessoal brincando, eu queria comer um pote de pasta de amendoim, pena que as calorias não são desprezíveis. Tava brincando, tava rindo, né? Não, caloria não é desprezível. Gente, que... Eu não entendi. Começou uma confusão aqui, mas enfim, vou desprezar. Às vezes o pessoal aqui começa... um responde pro outro, é sensacional. Tá, então, eu acho que um dos pontos que é importante, até do que a Paula estava falando, é que, assim, essa questão de que quando um profissional de alta performance, quando um fisiculturista, ele escolhe por essa profissão, tem todos os ônus e tem todos os bônus que, às vezes, eu, você ou qualquer outra pessoa normal que tem uma outra profissão, você não consegue manter isso para sua vida. Uhum. E aí as pessoas começam a entrar num looping de cobrança, acho que assim, mas todo mundo consegue fazer isso, menos eu. Esse é um outro ponto que eu acho que é importante, né? Cuidado com o que vocês veem no Instagram. Ninguém coloca na vitrine calça rasgada para vender. Você só põe a calça bonita, né? Então, não se esqueça disso. Esse mundo, às vezes, digital, ele tem coisas muito, muito, muito legais. Como, por exemplo, o fato da gente estar aqui. Exatamente. Né? A gente tá conversando com vocês aqui, falando sobre um tema importante, mas tem muita coisa no Instagram em termos de daquela dieta focada, daquela pessoa que nunca tem um erro, que às vezes cria para outras pessoas uma ideia de que, assim, o certo é a restrição absoluta, de que ninguém abre exceção nunca. Uhum. É muito difícil você ter alguns perfis no Instagram que falem sobre alimentação, que mostrem tudo. Ninguém consegue mostrar tudo, gente. Ninguém fica conectado 24 horas por dia. E é claro que a gente sempre tem uma tendência de mostrar o nosso melhor. Claro. O nosso pior a gente guarda, né? Não tem... Até porque não vende, né, o pior. Só vende a parte boa também. Então, assim, lembrar se aquela pessoa que você tá seguindo é uma musa fitness, por exemplo, ela tá ganhando dinheiro com isso. Da mesma forma que o fisiculturista também ganha dinheiro com as suas competições. Sim, com certeza. E é isso. E o que a gente tem que ter em mente, na verdade, a gente acaba falando muito quem a gente é e realmente eu e acredito que Van também, nós somos pessoas... que eu realmente me considero uma pessoa saudável, de mente saudável, sabe? Eu acho que eu consigo dar digamos assim, a devida importância às coisas que realmente merecem aquela importância, sem ficar muito, colocando muita preocupação em cima de determinadas coisas. Sim. Mas assim, independente de ser um atleta, ou ser um fisiculturista ou não, se você é uma pessoa que, apesar de não ter escolhido essa vida, se você é uma pessoa que gosta de ter regras e vê que você é uma pessoa saudável seguindo regras, seguindo um planejamento alimentar fielmente, o que a gente está propondo aqui, pessoal, é que você tenha essa mente saudável. E se pra você percebe sempre que tranquilamente te faz bem
pesar os alimentos antes de cada refeição, se isso te faz bem de verdade, então continue com essa rotina, sabe? Nem todo mundo, se você curte uma rotina mais xiita, digamos assim. E algumas pessoas gostam. E algumas pessoas gostam. Eu tenho muitos pacientes que são assim, Vã. Então tem mais é que continuar mesmo, entendeu, pessoal? A gente sempre tenta transparecer muito o que a gente é e fazer com que os outros sigam o que a gente é. Mas às vezes as pessoas são diferentes e ainda assim são felizes dessa forma. Sim. E sendo super regradas, sabe? Uhum. Então o que a gente tá aqui incentivando é mente saudável. Uhum. Tá bom? Sem dúvida. Fizeram uma pergunta aqui se a restrição ela gera compulsão. Sim. O que acaba acontecendo é que, assim, não necessariamente um transtorno de compulsão alimentar, mas às vezes um impulso alimentar. Então, o desafio 60 dias sem açúcar, usando um exemplo do que a gente falou agora há pouco. Para algumas pessoas isso vai ser revelador dela conseguir perceber o quanto ela não precisa do açúcar. Exato. No café, no chá, do quanto que ela pode deixar de comer um chocolate ao leite e vai criando outras possibilidades para aquela pessoa. Acaba sendo um mundo de descobertas. 60 dias? Bom, eu particularmente acho bastante tempo. Para algumas pessoas desafios as impulsionam, para outras pessoas desafios as colocam cada vez mais longe do objetivo. Então depende muito de cada pessoa. Agora, esse excesso de restrição, então viver uma vida sem açúcar, não dá. Não dá para viver uma vida sem açúcar, no sentido de que, assim, sem que isso não se torne um problema, muitas vezes. Então, você controlar o seu consumo de açúcar refinado, como a própria Paula falou, a gente poderia viver realmente sem açúcar, no sentido de necessidade para Sim, o corpo, correto? Fisiológica. Sim. Mas, em termos de compartilhar alimentos e momentos, é quase impossível. Uhum. Aí veio uma outra pergunta, mas o consumo de açúcar não gera um looping? Se a gente ficar se permitindo, não podemos cair no vício? Na verdade, muitas vezes, quando a gente fala do consumo para ele virar um looping, em termos até do quanto que ele atinge o sistema nervoso central, é o fato de você fazer um uso prolongado e frequente, repetido. Então, eu como hoje, como amanhã, depois de amanhã, todos os dias. Agora, eu normalmente não faço uso de açúcar, vou dar um exemplo. Eu normalmente no meu dia a dia não faço uso de açúcar, mas eventualmente numa festa eu como um brigadeiro ou como um bolo. Ok, vai ser um momento em que o açúcar está sendo inserido e ele vai deixar de fazer parte de novo. Então ele vai atingir a zona do sistema nervoso central de prazer, vai, mas ele não vai ficar ali o tempo inteiro ligando o botãozinho, sabe, desse looping. O problema é quando você faz um uso frequente. Você realmente entra nesse looping, não só por causa do sistema nervoso central, mas também pelo do aumento da insulina, que até a Paula pode explicar melhor se vocês quiserem. Então, é tomar esse cuidado de que, assim, não é porque você abre exceções que isso abre a porta dos infernos. Depende da sua relação com a comida e até entender o que você está chamando de porta do inferno. Uhum. Porque, às vezes, só um doce, eventualmente, não abre isso. Claro. É exatamente isso que Ivan falou. Você tem que entender qual é a sua relação com aquele alimento, ou, enfim, com a comida, seja lá ela qual for. Uhum. Então, pra gente talvez seja muito fácil dizer que, pô, tranquilo, vai lá, come um doce. Se delimita a uma porção a nível de bom senso, uma porção razoável daquilo. Mas é óbvio que eu tenho certeza que podem ter várias pessoas que estão assistindo aí que no momento que come não consegue comer uma porção moderada. Sim. Simplesmente vai querer comer a festa inteira, digamos assim. Então, se você é uma dessas pessoas, bom, aí a gente teria que avaliar especificamente para você qual seria a melhor estratégia. E muitas vezes isso vai impactar em sim, em você se forçar a ficar um período maior sem ter acesso a esse alimento. Mas no fim das contas, o que eu acho realmente que é atingir esse suprassumo do ser saudável é você conseguir se expor a esses alimentos que a gente sabe que só agradam o nosso paladar e que às vezes que é um agrado assim, que é realmente um nível muito alto. Hard demais. Exatamente. Nenhum alimento natural causa isso. Consegue dar esse prazer. É você conseguir começar a se questionar disso, não é interessante? Com certeza. Como é que uma fruta não traz o mesmo impacto de um brigadeiro? Pois é. Eu tô fixada no brigadeiro. Porque todo mundo vai percebeu. Rolar, né? Vai ter brigadeiro amanhã?
Peraí, deixa eu ver aqui. Fizeram uma pergunta. Por que quando estamos muito tempo sem usar nada que contém açúcar e quando como algo que tem, no outro dia fico doida querendo mais? Tem uma explicação fisiológica, né, Paula? Sim, claro. Exatamente pelo todo o perfil hormonal que é ativado, todo o perfil de hormônios que dão um prazer muito grande para o seu corpo. E sempre que a gente der qualquer alimento que traz esse prazer, esse nível de prazer tão alto pro corpo, assim como qualquer droga, drogas ilícitas mesmo que eu tô mencionando aqui, qualquer prazer vai vir associado a esse querer mais. Sim. Então, para isso, que durante o planejamento é importante também, que você aprenda realmente e goste, curta uma rotina saudável, digamos assim, para que você consiga se expor a uma quantidade moderada daquilo e no dia seguinte, na refeição seguinte, para que você volte ao seu hábito. Sim. Então é isso, no fim das contas é construção de hábito. Aproveite o momento da dieta, o momento de seguir o planejamento alimentar para realmente fixar hábitos na sua vida, porque uma vez que virou hábito, já era. Uhum. Eu tenho pacientes até que é engraçado, assim, porque às vezes vem alguns pacientes que passaram por outros nutricionistas, até de uma linha mais funcional, que tem o hábito de passar, por exemplo, Sim. água com limão pela manhã. Não é um hábito particularmente meu. Mas, por exemplo, às vezes o paciente voltou a ter uma alimentação bem ruim, mas ele acorda e toma a água com limão em jejum. O hábito tá ali. Exato. Por quê? Porque ele construiu um hábito. Uhum. Não é muitas vezes porque ele acha que isso ele tá fazendo uma coisa Sim. fenomenal pra saúde dele, não. Ou tá salvando todo o resto. Ou tá salvando todo o resto de porcaria que ele tá comendo no dia, não. Mas porque simplesmente por aquele período X de dias que ele conseguiu repetir a água com limão em jejum pela manhã, foi tempo suficiente pra ele fixar Sim. esse hábito e não vai perder mais nunca. Uhum. Entendeu? Uma estratégia que eu uso muito com os pacientes no consultório é que, assim, se você conseguir mudar um hábito por semana, um pequeno hábito por semana, você já parou pra pensar que no final de 6 meses você tem 24 hábitos novos na sua vida, sem fazer esforço? Verdade. Né? Então, assim, pequenas coisas. Ah, retirada do açúcar do café, um exemplo. Né? Pra ver se você realmente gosta de... A gente sempre fala isso aqui, né? Uhum. Pra ver se você realmente gosta de café ou se você gosta do adocicado do café. Ah, eu vou diminuir meu consumo de trigo, né, de farinhas. Ah, eu vou melhorar isso. Um pequeno hábito por semana que você modificar e você for criando substituições uhum. e até inserindo outros alimentos. O que acaba acontecendo é que muitas vezes, seja no consumo de açúcar, no consumo de qualquer alimento que talvez não é tão interessante, principalmente quando ele é industrializado, e você tira, isso te obriga, entre aspas, a buscar outras soluções, uhum. outros alimentos. E isso já é ótimo. Perfeito, é isso já mesmo. É ótimo, né? Ou mesmo quando você começa a inserir novos vegetais, ah, eu não como nada de vegetais. Uma vez por semana, insere um vegetal novo, experimenta, entra no YouTube, vê uma uhum. receita nova, faz de uma maneira diferente. Às vezes você não gosta assado, mas gosta frito, gosta cozido. Faz muita diferença a forma de coacção do alimento. Tente, isso é o mais importante, tente. Pode até ser que você encontre um outro alimento que você não goste. Mas é mais difícil. Hoje eu e a Letícia, que tá aqui atrás, nós fomos a um almoço e aí a Drica mandou uma mensagem, né? O que que você não come? Eu parei, fiquei pensando. Não lembro, não tem, sabe? Você se acostuma a experimentar os alimentos. É o poder do hábito, isso, e também de você se abrir a experimentar coisas novas. A gente fica muito restrito, né? Muito. Muito restrito. Eu acho que isso você vê no consultório o tempo inteiro. Sim. As pessoas comem os mesmos vegetais, as mesmas proteínas, os mesmos carboidratos. Uma coisa Tem tantos que... outros. É uma coisa que, como o Van falou, esse lance de você se obrigar a introduzir novos alimentos, uhum. que é uma coisa, uma tecla que eu sempre bato no consultório também. E é muito fácil fazer isso, é só você colocar na cabeça que no dia que você for pra feira você comprar o XYZ, no próximo dia você não compra mais XYZ, isso. você vai ser obrigado a comprar ABC, você vai ser obrigado a comprar coisas diferentes. Uhum. E isso é uma maneira de você testar novos alimentos e, sem dúvida, enriquecer muito mais, pra trazer esse balanço que a gente precisa. Uhum. Porque a gente tem uma coisa certa, assim, qualquer alimento vindo da natureza vai trazer benefícios pra gente. Sempre. Então... dizem assim, ah, tal alimento é rico em antioxidantes. Praticamente todos os alimentos da natureza, eles vão ser ricos em vitaminas e minerais antioxidantes. Uns vão ter um mineral ou vitamina X ou Y um pouco a mais que o outro, mas todos vão ser benéficos pra gente. Então, tem uma alimentação com comida de verdade e não vai ter erro.
Não precisa ficar raciocinando muito em cima. Essa mania de ficar medicalizando os alimentos. Gente, todo o alimento, né, a função, a funcionalidade dos alimentos. Vamos parar com isso. Todo alimento tem função. Todo alimento natural tem função. Então, se você consegue cada vez mais ter uma gama diferenciada de alimentos, você vai ter uma gama diferenciada de nutrientes, de vitaminas. Ou seja, vai ter função de qualquer forma. Você não vai estar perdendo nunca. Nunca, nunca. Fizeram uma pergunta assim aqui. Vanessa, você já teve compulsão? Como eram suas crises? Como você trabalhou isso? Já tive compulsão durante bastante tempo. Trabalhei com muita análise. Muita, né? E principalmente, quando eu entendi a função dos alimentos, o quanto que os alimentos com açúcares e tudo mais gatilhavam, sim, a compulsão. Mas principalmente quando a minha relação com a comida mudou e a minha relação com esse estado de dieta, assim como estilo de vida, mudou, as crises pararam de ocorrer. Então, assim, tem sim forma de tratar. Eu tinha muito mais impulso alimentar do que transtorno de compulsão alimentar, mas eu tinha com bastante frequência na época. Se eu fazia dietas restritivas, eu já fiz de tudo. Eu já usei anfetamina, eu já fiz dieta dos pontos. Eu já fiz uma alimentação funcional cheia de integrais, onde a minha insulina aumentava. Eu já fiz de tudo. O que realmente funcionou? Comida de verdade. Olha, Robson perguntou aqui, a nutrição tem metodologia para o paciente abandonar a dependência com o nutricionista? Além desse vídeo ótimo que vocês estão fazendo. Robson, assim, sendo bem sincera, particularmente eu, pelo menos na faculdade, digamos assim, ou na pós, eu nunca fui ensinada de nenhuma metodologia específica. Mas eu acho que, como eu disse no início, qualquer bom profissional, eu acho que seja ele da área de saúde que for, o objetivo final dele é dar independência para o seu paciente. E para essa independência surgir, você tem que passar o seu conhecimento. Então, ou você, a cada consulta que você está com o seu nutricionista, ou você entende bem que tipo de protocolo ele está aplicando, o porquê das coisas que ele está te passando, para que você realmente se empodere para dar seguimento àquilo. Sim. Então, não existe nenhum protocolo em si, mas assim, particularmente a cada consulta você passar toda a gama possível, que é óbvio que o nutricionista não tem, muitas vezes, a depender das demandas que o paciente vem, não tem como passar tudo numa primeira consulta, né? Até porque é muita informação, é muita coisa para mudar de vez, a depender do nível de mudança que tenha que ser feito, fica algo muito pesado para o paciente. É claro que se o nutricionista vomitar todas as informações que ele tem em cima do paciente, aquilo tende a não dar certo. Então, a depender do nível da mudança, as coisas têm que acontecer por partes, mas no fim das contas, o que a gente quer é no tempo mais breve possível que você passe todo o seu conhecimento para que ele siga o caminho sozinho. É óbvio que o nutricionista, muitas vezes, ele vai ter o papel de incentivador. Então, eu tenho muitos pacientes... Eu perguntei por que vocês colocam um hábito mais forte que a razão. Não entendi muito. O hábito mais forte que a razão. Porque no fim das contas, o nutricionista, muitas vezes, ele é buscado, né? Simplesmente pelo papel motivador que ele vai ter. Então, é claro que se você tem alguém para te cobrar resultados, você provavelmente vai ter muito mais afinco, digamos assim, para tentar conquistar aquela meta e para mostrar que você teve um bom resultado, seja lá para quem for. Uma dessas pessoas pode ser o seu nutricionista. Então, muitas vezes até que eu quero dar alta para um paciente, eu já falo para ele, olha, você simplesmente não precisa mais vir. E o paciente, eu tenho várias em Salvador, assim... E o paciente fala, não, Paula, mas eu sinceramente eu quero continuar. Porque eu quero continuar sendo acompanhada, porque vir aqui todo mês ou vir aqui a cada X dias me dá um gás pra eu... me faz continuar. Bem mostrar os resultados. Exato. Isso é muito normal de acontecer. Mas no fim das contas, o que a gente quer é passar todo o conhecimento. No momento que acabou, que a gente vê que o paciente está ali completo, que ele entende perfeitamente, né, o que ele tem que fazer, não tem por que você prender esse paciente no consultório. Sim. Perde totalmente o sentido. Fizeram uma pergunta aqui. Se depois dá uma olhada no meu Instagram, que tem a minha foto de quando eu pesava 96 quilos, até hoje conta um pouquinho da minha história. Se eu ainda faço low carb, eu priorizo comida de verdade e a qualidade do alimento. É assim que eu me alimento hoje em dia. Fizeram uma pergunta aqui.
eu tinha visto da compulsão alimentar. Deixou roxa, para, obrigada. Tinham perguntado, acho que, se a ansiedade gera compulsão alimentar. Dois fatores extremamente ligados um ao outro. Quanto mais ansiedade uma pessoa tem, normalmente pode ser que essa ansiedade ela desemboque na comida, como ela pode desembocar na bebida, como ela pode desembocar numa série de comportamentos. O mais comum é a comida, até porque a gente tem um acesso muito fácil à comida também. Então, tudo isso acaba facilitando. Como melhorar essa ansiedade? Primeiro, poder buscar o que, que gera essa ansiedade, e normalmente você vai conseguir fazer isso através de terapia, desse autoconhecimento. Quando você se conhece melhor e conhece os seus próprios processos, fica mais fácil de você conseguir, não é só controlar, mas é não cair nesse looping eterno de ansiedade, de compulsão ou impulso alimentar. Isso ajuda muito. Fizeram outra pergunta por aí? Por aqui mais nada. Tem mais alguma pergunta que vocês querem fazer sobre o tema? A gente tem mais alguns minutinhos, se vocês quiserem. Muita gente perguntando sobre coisas de emagrecimento, gente, mas eu juro que eu faço uma live só pra falar sobre emagrecimento. Se vocês quiserem, a gente até marca, né, de fazer. Tranquilo. A gente fala só sobre isso, mas hoje a gente realmente queria se conseguir manter o tema, justamente porque pensar no final de uma dieta é importante para que as pessoas tenham empoderamento, para que você siga a sua vida assim. Eu fazia uma alimentação baseada num baixo consumo de carboidratos por causa da insulina. Continuo priorizando isso, mas hoje eu prefiro usar menos o nome low carb, porque eu acho que está sendo utilizado hoje em dia de um jeito que não me agrada, mas por causa disso. E aí começa a aparecer que você sempre tem que ter um baixo consumo de carboidrato, e não é bem assim que funciona o tempo inteiro para a vida. Lembra que a gente estava falando de seguir a vida? Não dá para seguir a vida só dessa forma. A dieta para ganho de massa magra tem também final. Tem final, depende de onde você quer chegar, né? Carol, meu bem, pro resto da sua vida você vai perseguir isso. Aí não tem muito. Aí é o que eu disse. Vão ter momentos em que a gente vai ter mais foco e que a gente tá com o treino perfeito, com a alimentação o mais focada possível. E vão ter momentos em que a gente vai estar com um pouquinho menos de foco, então o treino não vai estar o melhor, então, consequentemente, o ganho de massa magra não vai ser o melhor. E ok também. E ok também, porque no final é a saúde que a gente quer. Então, se você já está buscando massa magra, significa que você já está magra, isso já é um sinal ótimo, tá certo? Então, assim, para ter saúde, gente, é basicamente manter um percentual de gordura dentro de um padrão saudável, que é realmente buscar um percentual que seja um pouquinho mais perto dessa média. A gente pode dizer, de maneira geral, que para mulheres abaixo de 25%, para homens abaixo de 15%, mas isso varia com a idade, obviamente. À medida que a gente vai aumentando a idade, esses percentuais, essas margens vão aumentando também. Mas, no fim das contas, manter um percentual de gordura ok e buscar ganhos de massa magra pro resto da vida, porque é isso que vai faltar pra gente quando a gente for idoso e é o que vai definir a nossa qualidade de vida quando a gente for idoso. Isso que a gente precisa. E mente sã, zen, por relaxada. Porque ame e seja amado. Porque é a gente isso. Tá buscando saúde e saúde. Qual é a definição de saúde? É o equilíbrio físico e mental. E com tudo certeza. Aquilo que você faz hoje não é pra ter um resultado imediato, mas é pra ter um resultado a médio e longo prazo também. É isso que a gente quer passar pra vocês. Quando vocês buscarem por saúde, por consequência, você vai ter resultados, talvez não tão rápidos quanto você gostaria, mas que com certeza serão para a vida inteira. Com certeza. É um dos pontos mais importantes. Vamos encerrando? Vamos. Por hoje, vamos se deixar, a gente vai ficando aqui sempre. Só, Vânia, vá lá no meu canal do YouTube, Vânia, que é Nutri Paula Melo, Melo com dois L's, e busque o meu vídeo sobre Carbap. Dê uma olhadinha lá que talvez te ajude, tá certo? Já. A Nutri já deu uma dica aqui. Se vocês entrarem lá, tanto no YouTube da Paula quanto no meu, tem um monte de live nossas. Faz um ano e meio, né, Paula? Já, tem um mês e meio mesmo. Um ano e meio, tem vídeo pra caramba. Tem até um vídeo que eu tava olhando outro dia, tem 34 mil acessos no vídeo. Pouca coisa, hein? Só. Bem pouquinho assistido. Bom, pessoal, um beijo pra vocês. Beijão, gente. Vini, obrigada pela participação, viu? Vini, obrigada pela declaração. Quem leu, leu. Quem não leu, perdeu. O pessoal do YouTube não sabe o que é escrito. Hoje foi um tema mais relax, mas que é necessário também, gente. A gente tem que sair dessa vida, assim, de
muita, muita informação, muita coisa específica, é bom a gente relaxar um pouquinho também às vezes, tá certo? Certo? Beijo, beijo, beijo pra vocês. Boa noite pra vocês. E até a semana que vem. Beijo.